Fala aí, galerinha! Quem fala aqui é o Kotaro e Tokiri, mais um vídeo para vocês. Bom, vamos conhecer esse jogo? Vou estar jogando pela primeira vez. E eu quero ver de qual é que é. Deu ruim. Legal, a cutscene foi legal, hein? Ó, a arte tá bonita. É, o que que tem de configuração aqui? É... quase nada, né? Quer dizer, nada. Filtro de textura? Deixa eu ver aqui. Vou colocar esse filtro de novo aqui. É. Não tem tanta necessidade de filtro. O jogo já é bem bastante colorido. Boa. Nossa, o negócio aqui é lento, hein? Beleza. Tem um de Homem-Aranha, né? A música tá legal, hein? Só tem um pulo? É, só tem um pulo. Ah, saquei. Checkpoint. Beleza. Esse lugar é meio perigoso, hein? Bom, por enquanto a gente só tá pulando, né? A água não me mata. É bom. Beleza, checkpoint. O jogo não tem PTBR. Nossa. É, cair aí é hit kill então, né? Beleza. A gosma amarela não sei não, hein? Ah. Tô vendo que aí vai morrer muito, hein? Ah, tem um macetezinho. O que tem ali? Thank you.
Beleza. Opa. Vou indo, vou indo. Vou quebrando. Ó. Oh. Ah, então esse amarelo faz a gente pular, cara. Ah, parece que esse jogo é mais de pular, né? Ai! Tá, deixa eu pegar o macete desse jogo aqui. Tem que pegar uma distância, né? Beleza. Calma aí. Nossa, velho. Que lâmina maldita, hein? Deve ter alguma forma de ir ali, mas como é que eu vou ali? Tem um salto muito alto. Ó. Oh. Tá certo. Se me acertar não vai ser coisa boa, né? Eu não tenho arma, não tem nada. Tá certo. Bom, o jogo não tem muita coisa. Ao menos assim, específico, né? Mas tá legalzinho, tá. É, né? É rato, né? Ah, pra dar merda. Nossa. E aí tem coisa, hein? Sei não, essa rodinha aí tá suspeita. Ó, oh, agora sim. É infinito? É infinito. Olha a música. Tá bem massa, hein? Legal, legal, legal. Tô curtindo. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Então, acho que fica mais de boa jogar jogos assim. Ah, mata eles, hein? Thank you.
Beleza. Bom, é um jogo interativo, né? Ah, isso é pontos também. Não sabia. Ah, faltou. Ah, não, hein? Injusto, faltou. Ah, que... Bom, esse jogo é pra criança jogar, hein? Time Attack, Andate. Ok. Gostando, esse jogo, tá interessante. Tá bem bonito, galerinha. Acho que eu mais gostei aqui foi da música, viu? Ó, esse aqui com água não dá não, hein? Que joguinho massa, viu? Ah, pra cabeça baixa também fica. É, a água ali não faz muito efeito na cena, meu jovem. Saquei. Tá, ali tem uma quantidade que parece que é pra gente pegar, né? Eu acredito que a gente deve voltar nessas fases de novo. Esse negócio de água, galera, lembra muito o Super Mario Odyssey, que tem essa arma de água, então... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Up. Thank you.
Nossa. Bora, bora. Bom, o jogo tá em inglês, né, galerinha? Mas como que... Basicamente, a gente não tem basicamente diálogo nenhum. É, tá super de boa. Não impede do jogo ser bom, não. Um dos maiores impedimentos, né, galerinha? É... Jogos em inglês, né? Ah... Eu não sabia. Eu tenho que pegar antes de ele cair. Tá certo. Ô, oh, fi da ego, hein? Pula pra baixo pra te pegar você, você... Acho que eu tô te sumiu. Nossa. Calma aí que eu já saquei. Beleza? E agora? A chance de errar ali é grande, hein? Nossa, ainda faltou, velho. Ah, ainda faltou. E nossa, eu tenho que ter Ah, é para liberar as fases. Eu tenho que ter 80. Nossa, meu chegado. Aí. Tem que ter 16. Tá certo. Nossa, essa aqui é a última, então. Olha, aqui é... O início? Não, mas por que que eu voltei? Ah, sério? Ah, ali tem um tempo ali. Saquei. Passar antes do tempo.
Nossa. Se na beiradinha do negócio ali. Nossa. Vamos ver se eu consigo passar antes de finalizar o tempo. Não tem, né? Não tem. Também não adianta, não tem. Tem nada ali? Tá, eu não quero ir. Próximo de tempo não. Ah. Bom saber. Vai pra cá, né? Nossa, é muito certeiro, hein? Ah, não vai. Ah, saquei. Beleza. Então esses círculos aí são, esses buracos negros aí são desafios. Beleza. Thank you.
Podia ter feito isso antes, né? Beleza. Nossa. Agora tá ficando difícil, hein? Vamos chegada. Quero ver como é que eu vou pegar você aqui agora, hein? Nossa, mano. Tá num lugarzinho bem... Calma, tranquilo, respirando fundo. Não, meu amigo, era só um pulinho de lateral, mas difícil. Mas eu consigo. Ah. Olé. Beleza. Ixi. Esse aqui já tem que ficar esperto, hein? Faltando três, hein? Nossa! Mais dois. Beleza, vem doido. Beleza,
Vamos lá. Errado, hein? Nossa, 700. É, vai ser difícil pegar o 100, mesmo. Próximo. Ah, espera aí. Calma. Tem que calcular bem, galerinha. Hã? Calma. Nossa. Beleza. E aí, galera, o que vocês estão achando do jogo? É legal, não é legal? Eu tô curtindo bastante. Mas acredito que muitos de vocês também vão achar massa. O que eu mais gostei aqui, sinceramente, foi as músicas. Tá bem da hora. É, mas as mortes também é bem legal. Morre, a gente morre com muita facilidade.
Olha, eu morri por causa dessa carniça. Olha aí, velho. Ele não sabe se a carniça vai vir pra frente. E da mãe, viu? Vai tomando banho. Ô bicho cretino, mano. É, agora travou, hein? Ah, um tiro só não mata ele não, velho. Tem mais de um tiro, bicho. Que tamanho. Nossa. É muito específico. Bom, agora não vai ter... Ah, ainda tem um pé no saco aqui ainda. Quando ele pula assim, galerinha, a gente... Não controla não, tá? Ele vai pulando automaticamente. Oh, mano, eu coloquei pra frente, coloquei pra pro lado, não. Olha que bicho cretino, velho. Bicho chato, meu irmão. Nossa, quase que eu morria pra lâmina também. Tá certo. Ah, haja paciência, viu? Não, ele não vai pra trás. Ele não vai pra trás. Uma vez ali já era. Nossa, mano do céu. Quase que eu morro. É. Pô. Quer se matar? Mata, se mata sozinho. Isso. Nossa, cara. Não gosta de mim mesmo, hein? Cara, agora tá ficando bem difícil, hein? Não. A gente passa os mais difíceis. Aí chega as partes que tem que pular umas carniças. Ah, qual é, velho? Sacanagem, mano.
Passei o mais difícil ali. Isso. Larga também. O cara não pula mais alto, hein? Nossa, ainda tinha essa carniça aqui ainda. Eu acho que eu já morri umas 50, 100 vezes, hein? É, joguinho só tinha cara de fácil, galerinha. E não tem altura, velho. Ô, filha da mãe, pula mais alto. Quando a gente pula nessa gosminha aqui, não tem como a gente dar o segundo pulo não, tá, galerinha? Ô, filha da mãe. Olha aí. Ah, filha da égua. Pô, mano. Sério, velho. Vai, filha da mãe. Ah, cara, que isso. Aí já foi apelativo. Olha aí, velho. Oh, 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 oh. Ah, mano. Morrer com umas coisas inúteis dessa aqui é frustrante, viu? Ah, ele não vai mais alto. Eita. Bem frustrante, viu? Não, não, não. Ah, qual é, velho? Qual é? Eu pulei, mano. Nossa, que jogo exigente. Ó, não pula na direção que a gente quer aí, de jeito maneira. Cadê aí, carniça? Ah, não tem.
Bum! Não. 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 Aí não, hein. Bom, galerinha, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é legal, mas vai ficando difícil à medida que a gente vai jogando. E vocês viram, né? A gente morre muito. Então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, deixa aí um comentário. Não esqueça, galera, de dar um tapa no like, que isso ajuda o canal. E... e é isso aí, galerinha. Contar o Rito Kiri. Estando aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.